feijão da soja. Explorada pelos matogrossenses. Ó, rapaz, entrada para Fortaleza dos Nogueiras. Aí sai em Grajaú, Maranhão. Região de Fortaleza. Mamãe vem por aí. É, Fortaleza. O filho já morou aí. Soja, só plantação de soja, o que a vista dá, meus amigos, é plantação. Aí é só na base do espera-chuva, não precisa de irrigação. Fazenda Roseira. É o que a vista dá. Fazer um videozinho aqui pra mostrar pra galera aí a plantação de soja aí dos matogrossenses e gaúchos. Explora essa área aqui. Tanto do lado direito, do lado esquerdo. Não aproveita essa riqueza aqui que os pessoal do sul explora. Vídeo aqui para não ficar muito longo. Para frente eu gravo outros.